Fala galera, bem-vindos a mais um Rap. No vídeo de hoje a gente vai fazer um unboxing dos primeiros itens que chegaram da montagem e da restauração da nossa Super City Coco. Exatamente, pra quem viu aí o canal, viu que eu comprei uma motinha dessa elétrica e ela vem com diversos defeitos e problemas. E a gente vai aqui no canal restaurar ela e ainda fazer upgrades, melhorias, e algumas peças que chegaram aqui são bem legais e você nunca viu elas instaladas em qualquer outra moto desse modelo aqui no Brasil. Então eu acho que vai ser bem legal. Para entender tudo sobre isso, fique agora no vídeo que a gente vai abrir tudo isso aqui junto. Pois é, pessoal, como eu disse, pra quem acompanha o canal, viu lá que eu comprei uma City Cocozinha dessa com pneu largo e infelizmente ela veio com alguns problemas quebrados e detalhes bem ruins e algumas peças que eu achei que não estavam funcionando tão legal, que podia melhorar. E é justamente o que a gente vai fazer aqui no canal, uma série, né? Esse vai ser o segundo vídeo. O primeiro, se você não viu, é justamente o vídeo de eu recebendo a moto e mostrando quais os problemas lá no quadro e também mostrando quais seriam aí, o que eu iria fazer com a motinha. Então esse aqui é o segundo vídeo das primeiras peças que chegaram. Então, vamos lá, sem mais delongas. Os vídeos vai ser de unboxing, vou tirar todas as peças e vocês vão entender o que eu tô falando, quais serão os upgrades. Realmente tem upgrades bem legais aqui. Mas beleza, sem mais delongas, já vou começar aqui a abrir. Vou começar, vamos ver, por essa caixa aqui, pra a gente poder abrir e mostrar pra vocês o que tem dentro dela. Então, vou limpar aqui e já boto ela pra gente abrir. Vamos lá. Agora sim, pessoal, aqui tá a nossa primeira caixa que a gente vai abrir aqui nesse vídeo. Então eu vou pegar aqui a faca e a gente vai abrir. Eu vou falar pra vocês, tá bom? Vamos lá. Então, como vocês já estão vendo aqui, isso aqui é um amortecedor. Ué, mas como assim? Pois é, pessoal, eu vou tirando aqui e vou falando pra vocês por que que eu comprei um jogo de amortecedor. Pra quem já viu lá o primeiro vídeo, se você ainda não viu, como disse, já tá o link aqui na descrição, você vai ver lá que eu não gostei nem um pouco do amortecedor original da City Coco que eu comprei, tá? Ele basicamente não tem amortecedor, só tem a mola. Sim, quando você passa em algum lugar, ele sim faz, ele recebe o impacto, né, e absorve, mas o amortecedor que fica por dentro da mola, ele praticamente não tem atuação. Ao invés de ele segurar a mola pra só amortecer, ele deixa a mola ficar quicando. Então eu achei isso péssimo e decidi fazer um upgrade bem legal. Como assim? Eu comprei aqui, novinhos, amortecedores. No caso aqui, são amortecedores da moto CG, tá? Foi um amortecedor que eu achei mais em conta e o tamanho seria também parecido. Obviamente, pessoal, como vocês estão vendo aqui, não é um amortecedor do tamanho da minha City Coco. Ele é maior do que o amortecedor da City Coco, mas eu acho que é bem tranquilo de se fazer uma adaptação. Pelo menos eu acho. Então a gente vai conhecer nos próximos vídeos aí a primeira City Coco que eu já vi com amortecedor de CG. Então vai ficar bem legal, um amortecedor bem interessante, bem barrudo, bem bonito. É claro, é uma CG, mas é uma moto simples, né? Mas a nossa City Coco também é uma moto simples e não é tão pesada. Então acho que esse par, são dois, tá? Vai cair como uma luva para a nossa City Coco. Eu acho que vai melhorar muito o conforto da nossa moto. Então, olha que legal. O primeiro item que eu já tirei aqui da caixa vai ser um jogo de amortecedor de CG que a gente vai colocar na nossa City Coco. Então vamos embora. Vamos continuar no unboxing aqui nas próximas caixas. Pessoal, lembrando aqui, como disse, esse vídeo aqui, essa série que a gente vai fazer no canal vai ser bem interessante, então se inscreva no canal para não perder os novos vídeos que vão sair na nossa série. E também vale a pena dizer que a gente vai testar tudo aqui para você, a gente vai validar, pô, funciona legal. E vocês que estão aí, que queiram comprar uma moto dessa ou que já tem, podem fazer também as melhorias nas motos de vocês. A ideia é que a gente tenha um laboratório, um canal de teste, para poder passar para vocês o feedback se funciona ou não. Então a gente vai tentar colocar esse amortecedor, eu acredito que eu vou conseguir sim colocar o amortecedor na City Cocozinha e vai ficar bem legal. Mas beleza, vamos continuar aqui. E também mais uma coisa, eu vou deixar aqui os preços, já vou deixar agora o preço aqui que eu paguei nesses amortecedores, vou deixar o preço de todas as peças, vou ser bem transparente aqui pra vocês terem uma noção de quanto eu vou gastar. No final também a gente vai fazer um vídeo falando quanto que eu gastei nessa modificação. Vambora, vamos partir pro próximo unboxing. Pessoal, esse aqui não é bem um unboxing, mas eu queria mostrar pra vocês, um dos itens da nossa lista, que era a nossa motinha. Ela tem ali uma chave que é pra ligar, que é essa chave sem fio, tem uma chave que é pra abrir o compartimento da bateria principal, que é essa aqui, só que ela faltava, não sei se vocês lembram, eu comentei lá no primeiro vídeo, faltava a chave pra você colocar, colocar a segunda bateria ou colocar alguma coisa pra guardar ali no meio, onde você coloca o pé. Não veio com isso, e a gente conseguiu fazer a chave. Então é até legal, o cara até colocou, não sei se vocês estão conseguindo ver aí, ele colocou o logotipo da Honda. Então ficou bem legal aqui.
Não sei se dá dando pra ver aí na câmera, mas ficou bem legal essa chavinha. E agora a nossa moto tem todas as chavinhas completas, sem nenhum problema. Então isso é bem legal. E eu acho que vai ser útil, porque a gente tem noção e tem ideia de colocar mais uma bateria extra mais pra frente. Então não é bem um unboxing, mas agora também temos todas as chaves da nossa moto, o que é bem importante na minha opinião. Vamos continuar o unboxing aqui. O próximo unboxing é meio que duplo, tá? Vocês vão ver que ele não vai fazer sentido sozinho, então eu vou pegar a outra caixa aqui. E eu vou fazer o unboxing e já já a gente vai, vocês vão entender por que que tem algo aqui dentro. Então vamos lá, eu vou abrir aqui e já explico pra vocês. Pronto, pessoal, já conseguiram ver o que é? Isso aqui é um painel amplificador, tá? De som. Pois é, pessoal, exatamente. Isso aqui é um painel amplificador, ele já vem com um controlezinho, o que é bem legal. E pra que serve isso? Vou abrir a segunda caixa que vocês já vão entender. Então, abrindo aqui a segunda caixa, que faz parte desse mesmo sistema, desse painel aqui, vocês vão entender e eu vou explicar pra que serve. Tem vários biscoitos aqui. Vamos lá, vamos abrir, são dois iguais, então vou abrir um só pra gente entender. Vamos lá. Pois é, pessoal, acho que agora já ficou meio óbvio para que essa plaquinha e esse alto-falante. Pois é, a gente vai colocar um sistema de som Bluetooth na nossa motinha. Isso aqui vai ficar acoplado ali, ainda não sei bem onde eu vou colocar, mas vai ficar acoplado lá no painel e vai ser ligado na própria bateria da moto, tá? E a gente vai poder controlar nosso som com esse controlezinho. E são dois alto-falantes estéreo, desse aqui, desse modelo bem legal, que a gente vai conseguir fazer um somzinho interessante da moto. É claro, pessoal, não é um somzão de arromba, não é um somzão absurdo, mas é um somzinho que a gente vai poder ouvir aí quando estiver passeando, quando estiver andando para relaxar. Acho que vai ser bem legal ter a possibilidade de ter um som. E é um som com saída USB, com FM, com Bluetooth. Pode parar no celular. Eu acho que até tem alguns acessórios originais dessa motinha que a gente consegue comprar e já colocar direto, mas custa muito mais caro, tá? Vou colocar aqui pra vocês terem noção o preço desses dois itens e é basicamente tudo que eu vou precisar pra colocar o somzinho na moto. Então vou colocar o preço aí e já posso falar que é muito menos do que custa aí um somzinho oficial pra essa moto. Tava vendo algo em torno de 500 a 600 reais. E eu gastei muito menos que isso. Vou gastar, na verdade, pra montar esse somzinho aqui. E são dois, tá? Aqui tem mais um aqui na caixa e um aqui na minha mão. Então são dois alto-falantes de 25, se não me engano, e vai ficar com um sonzinho bem legal. Isso aqui é um módulo já Bluetooth e também amplificador, então ele já faz tudo em um só. Acho que vai ser bem legal. Em breve a gente vai ver instalando esse sonzinho na moto, vai ficar bem interessante. Eu só não sei ainda onde eu vou colocar esses alto-falantes, mas se vocês tiverem alguma noção, deixa aqui nos comentários, que eu acho que vai ser bem legal a gente discutir onde vai ficar o melhor lugar para esses dois alto-falantes aqui na moto. Mas a moto sim vai ter um sistema de som Bluetooth. Então eu acho que também vai ser uma das primeiras motos aí com sistema de som integrado, feito separado. Tirando aqueles que o pessoal já compra pronto. Então não vai ter uma bateria separada, não vai ter que carregar, não. Vai ser tudo integrado já a moto. Eu acho que vai ser bem legal. Então esse foi também mais um unboxing. Eu vou guardar aqui e a gente já vai para o último unboxing do vídeo de hoje. Vamos lá. Pessoal, o último unboxing do vídeo de hoje, mas não menos importante, na verdade talvez seja um dos mais importantes, é da carenagem de baixo da nossa moto. Se vocês viram o vídeo aí, vocês viram lá que a própria moto, ela tava com uns defeitos bem complicados, uns quebrados bem grandes lá embaixo, e a gente decidiu não restaurar, comprar direto, totalmente nova, um paralama que eles chamam, né, uma parte de baixo, a parte do fundo ali da motinha, que é a parte plástica. Então, eu queria agradecer aqui a Eletromotors, que é parceira aqui do canal, por enviar isso aqui, essa peça. Aí vou deixar o preço aqui também, mas a gente não comprou, a gente ganhou de presente da Eletromotors. Eles estão ajudando bastante a gente, ainda vão ajudar com outras peças. Então, realmente, a gente tem que agradecer. E você que tem interesse em fazer alguma coisa do tipo, ou quebrou o paralama da sua moto, quebrou a parte de baixo como a minha tá, entre em contato com o pessoal da Eletromotors. Eles têm um atendimento sensacional, um preço legal e entregam bem rápido. Então, é isso daí, eu queria só agradecer eles por ter enviado essa parte, que eu acho que vai ser uma das partes mais legais da motinha, que ela vai ficar toda novinha. Mas sem mais delongas, já vou abrir pra gente ver também. Vamos lá. Dá pra ver aqui que ela veio muito bem embalada mesmo. Então, isso é um ponto positivo, vem escrito frágil aqui, é bem interessante mesmo. Vamos lá. Thank you.
Ufa, pessoal, consegui aqui, terminei. Depois de 2 horas, chega, tô suado de tanto que eu tirei plástico daqui. Realmente veio muito bem embalado. Então, parabéns aí, pessoal da Electro Motors. É, aqui tá a parte da frente, tá? É aquela parte onde fica justamente na frente da moto ali. Aqui ficaria a roda, bem aqui na frente. Então aí aqui fica aquela parte da frente da moto. Vocês vão ver em breve quando a gente for montar, tá bom? Mas essa peça aqui encaixa aqui. Não sei se tá dando pra ver tudo aí junto. Então forma total, a parte de baixo da moto toda nova, tá? 0 quilômetro. Vai ficar novíssima a moto. Aí você vai falar, Ivan, até onde eu me lembro, a sua moto é preta. Por que que isso aqui veio todo colorido assim? E agora? Pessoal, o pessoal de lá da Eletromotos que enviou pra gente, eles perguntaram se eu ia querer que pintasse da cor da moto. Mas eu não quis, tá? Não quis por quê, pessoal? Porque a gente vai mudar a cor da moto, tá? Como vocês sabem, a gente vai modificar a moto, vai ser uma das personalizações que a gente vai fazer. Então a gente vai trocar a cor dela. Ainda não sei se a gente vai pintar ou se vai plotar com adesivo igual o carro. Então eu tô pensando qual dos dois eu vou fazer. Mas de qualquer jeito não vai ficar a cor que tá. Então eu não falei, não faz sentido a gente pintar sendo que vai cobrir. Pode enviar realmente do jeito que tá, que não vai ter problema. Então, essas são, aí são 5 itens, né? A chave, os alto-falantes, esse item aqui, também, a chave, o alto-falante, o amplificador, esses itens aqui e o amortecedor. Então, eu acho que são um total de 5 itens e eu vou botar aqui os preços que eu gastei para vocês terem uma noção de quanto eu gastei para comprar todos esses itens. Pessoal, vão ter muitas coisas que vão chegar, assim, isso aqui é 1% do que vai ter. A motinha vai ficar bem legal, então se inscreva no canal para não perder novos vídeos que saírem, as instalações disso aqui na motinha, do unboxing, novas coisas que vão chegar também. Então se inscrevam mesmo no canal e deixe um comentário se vocês estão gostando, se a gente está pelo caminho que vocês estão gostando, se a gente deve continuar trazendo também vídeos da motinha aqui. Isso é muito importante para vocês verem, a primeira vez que vocês falaram lá, já deu esse fruto aqui pra gente, né? Vocês engajados lá no outro vídeo, já deu esse fruto que a gente conseguir essa peça aqui, porque é muito caro, né, a gente fazer esse tipo de modificação. E se vocês conseguirem comentar, falar, pô, que legal, as outras marcas veem isso e vêm ajudar a gente. Então ajuda muito o canal e ajuda vocês também, a gente consegue trazer mais conteúdo pra vocês. Então, pessoal, basicamente esse foi o vídeo, acho que são itens bem legais da motinha e ela vai ficar um projeto bem interessante. E tem muita coisa pra chegar que vocês nem fazem a ideia, vai ficar muito interessante, vai se empolgando e cada vez vai conseguindo mais coisas pra botar na motinha, vai ficar muito interessante. Então, pessoal, basicamente esse foi o vídeo, se inscreva no canal pra não perder novidades como essa e o desenrolar da série da nossa motinha elétrica. Um forte abraço e até a próxima.